Na semana passada aprovamos em Estrasburgo um relatório que eu tive a honra de elaborar sobre os direitos dos povos indígenas e o problema da apropriação indevida das terras de camponeses por esse mundo fora. Os povos indígenas, calcula-se que sejam cerca de 370 milhões espalhados também pelos vários continentes. E os camponeses afetados por uma apropriação indevida das suas terras, quase sempre por parte de grandes multinacionais ligadas a indústrias de natureza extrativa, corresponderão a mais de 700 milhões de habitantes. Estamos, por isso, a falar de uma parte substancial da humanidade que, infelizmente, não vê os seus direitos devidamente reconhecidos e, muito menos, respeitados. Foi a primeira vez que o Parlamento Europeu aprovou um relatório sobre estes temas. São temas aparentemente afastados daquilo que devem ser as preocupações dos parlamentares, mas só aparentemente. O Parlamento Europeu é um grande fórum de discussão e afirmação dos grandes valores ligados aos direitos humanos, à dignidade da pessoa humana. E por isso mesmo nada do que é humano nos pode ser estranho. Somos muitas vezes procurados por representantes desses povos que vêm procurar um apoio, um estímulo da parte do Parlamento Europeu. E por isso foi, creio eu, muito importante que, pela primeira vez, o Parlamento Europeu se tenha debruçado sobre estes assuntos e, por uma larguíssima maioria, de mais de 3/4, tenha aprovado um relatório que aponta justamente no sentido da valorização dos direitos dos povos indígenas no mundo inteiro.